Eu estou numa situação difícil, porque eu tenho um problema de saúde, tenho uma idade já avançadinha, e a gente não tem uma direção, só ele que vai dar a direção a gente, porque o que fala, o que de uma hora para outra essa mina pode ceder. E aí, se ceder disso, não vai atingir aqui, mas quem sabe, quem vai ver? No caso, a minha casa aqui é toda rachada. A Braskem está afetando não só a mim, como todos os moradores, né? De uma forma que a gente já esperava. Porque desde 2018, quando começou as rachaduras, a gente já tinha a expectativa deles fazerem algo por nós. E no final, a única coisa que está acontecendo é agora sair às pressas, como se tivesse devendo algo, entendeu? Correndo o risco de morte. De baixo até em cima, os dois lados. Tanto esse lado aqui, uma parte de lá, como eu mostrei para o senhor. A minha preocupação é a casa. É a casa, porque desde quando mexeram, essa água que vem aqui, a cavara aí, essa água vem dessa paleta, ela pega por baixo do chão. Aqui nas paletas, rachando.